E aí galera, beleza? Hoje nós vamos conhecer, tá? O Realme Buds Air 2 New, esse fone de ouvido que a Realme lançou aqui no Brasil, que vem com cancelamento de ruído ativo, 28 horas aí de músicas no total, promete ter bons graves e custando muito menos que os seus concorrentes, beleza? É tudo logo após a vinheta, então roda a vinheta! E aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E antes da gente ir pra mesa aqui, vocês já sabem, né? Faz aquela lição de casa, deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho. E se você estiver a fim de adquirir um produto deste aqui, tem link aqui na descrição. Comprando por lá, você ajuda demais este canal aqui. E sem mais enrolações, bora aqui pra mesa, que eu tô ansioso pra tirar esse carinha aqui da caixa, tá galera? Bom, esse daqui é um unboxing, digamos assim, que fake. Seria fake a palavra certa? Não sei, tá? Mas eu já abri esse carinha aqui, né? Eu abri ele para tirar algumas fotos, fiz alguns pequenos testes, né? Para quem me segue lá no Instagram já viu este fone aqui, mas eu testei bem pouco, né, galera? Mas já dá para falar muita coisa para vocês aqui. Opa, cadê os fones? Logicamente que tá aqui, tá, galera? Eu já deixei eles aqui carregando. Então, esse daqui é o visual do Realme Buds Air 2 New, né? Ele tem esse nome comprido, né? Poderia ser um pouco mais simples, mas olha que fone bonito, né? Ele vem aqui nessa case que parece um sabonetinho Dove. E galera, parece um sabonete mesmo. Isso daqui escorrega muito fácil da mão, tá? Bom, uma coisa legal dele aqui é que só de você abrir ele, tá? Ele vai pedir ali para você vincular um e-mail e todas as vezes, galera, que você abrir ele para usar, ele já vai notificar no seu aparelho que tá o e-mail ali, tá? Então, se você usa a conta do Google, se eu não me engano, o nome dessa função é Google Fast Pair, tá? Ou seja, pareamento rápido do Google, o que é bem interessante, cara. Lembra bastante os AirPods da Apple, né? Quando você já abre, ele já notifica ali. Eu vou mostrar isso para vocês aqui com mais detalhes, tá? O design dos fones de ouvido, galera, tá bem bonito, né? A gente pode ver aqui que ele lembra um pouco aí os antigos Buds Plus da Samsung, né? Ele tem um visual aqui um pouquinho mais redondo, né? Ele tem aqui esse touch aqui invocado com essas cores aqui, fruta rosé, se eu não me engano, é o nome dessa cor. Mas, cara, é muito bonito. Eu curti bastante, tá? Ele vem com drivers de 10 mm que entregam aqui graves excelentes, ó. E o encaixe dele na orelha, ó, é muito bom, galera, ó. Pode ver aí que não cai por nada, tá? Vou até bater aqui, ó, e não cai, tá? Vocês estão vendo que ele tá bem encaixado ali. Ele também vem aqui com borrachinhas extras, tá? Essas borrachinhas é sempre bom você colocar adequadamente no tamanho do seu ouvido, pois essas borrachinhas, ela não vem só ali por ergonomia. Ela faz ali o cancelamento de ruído passivo, né? O que ajuda a inibir também ali aos ruídos externos ali do fone de ouvido, tá? Outra coisa bacana que vem aqui na caixa, ó, ele vem aqui com esse cabinho, né, na cor aí da Realme, bem amarelão, né, com os detalhes em amarelo aqui do lado de dentro, com entrada USB-C, né, o que é bem legal, né, as entradas aí padrão de hoje em dia. E aqui ainda vem, né, a voz está até afinando, preciso tomar água ali, manuais e certificados aqui em várias línguas, tá, não vem em português, porém, é bem facinho de mexer, tá? É só assistir os vídeos do canal Lobitech que você aprende a mexer aí com muita facilidade. Então, galera, como eu disse pra vocês, tá? Ele vai aqui notificar você quando você abrir aqui a case, né? Eu já tô com ele aqui na orelha. Então, ó, vou colocar eles aqui de lado, tá? Vou. Então, eu tô aqui com o smartphone desbloqueado. Então, galera, é só abrir aqui a case, ó, que é praticamente instantâneo. Vai aparecer uma notificação. E para conectar é bem rapidinho, ó, tá aqui, dispositivo conectado, tá? Bem simples e fácil de usar, né? Além do mais, galera, a Realme, ela disponibiliza aqui, tá, um aplicativo que é o Realme Link com o seu fone de ouvido, tá? Mas, galera, ó, eu confesso a vocês que eu fiquei um pouco chateado em relação a isso, tá? Talvez aqui seja algum tipo de nubice da minha parte, né? Mas, ó, quando eu venho aqui em áudio, não tem aqui o Realme Buds Air 2 New, né? É um fone de ouvido lançamento e já não tem aqui no aplicativo dela, tá? Eu baixei o aplicativo hoje e você pode fazer isso manualmente
Só que eu também não encontrei aqui onde tem esse QR Code aqui, ó, para ser escaneado aqui, né, para fazer manualmente, ó. Mas beleza, tá, passa, isso é uma coisa a mais, não afeta em nada no funcionamento aqui dos fones de ouvido, tá? Com o toque ele não faz nada, isso já evita, né, contatos acidentais aí e tal. Isso daí, para mim, eu já curti em relação a isso, cara. Fone de ouvido, toda hora eu tô encostando, realmente não tem como. Acontece. E aqui, ó, dois toques, ele dá pause, dois toques, dá play. Então, ó, qualquer um dos dois lados, ó, ele dá pause e dá play na música. Três toques. Passou a música, né? Eu apertei aqui sem querer. Passou a música, três toques. Voltou a música anterior, né? Ó, ó, um, dois, três. Um, dois, três. É, galera, pelo que eu tô vendo, ele não volta pra música, ele também adianta a música. Se eu apertar aqui duas vezes e segurar, não acontece nada. Se eu apertar duas vezes e segurar, não acontece nada. Se eu apertar três vezes e segurar, não acontece nada, tá, galera? Em relação à qualidade sonora, galera, ele entrega drivers aqui de 10 milímetros e esses drivers realmente entregam um grave aí bem legal, bem potente mesmo, tá? O estéreo dele é bem espacial, você consegue identificar cada instrumento ali. Quando você coloca ali uma música ao vivo ou alguma coisa do tipo, você parece que tá lá no show e o pessoal tá tocando ali na sua frente, pois isso daí é bem show aí também por parte desse fone, tá? O legal é que ele é bem alto também, tá? Ele tem um som bem cristalino, eu achei muito top o áudio desse cara aqui, tá? Para você comprar ele no Brasil hoje, você paga em torno de R$400, importando você consegue trazer por um valor um pouquinho menor, mas esse cara aqui tá com uma parceria com a Americanas e volta e meia aí eles lançam aí uns preços promocionais que é extraordinário, tá? Hoje em dia, para você ter um fone de ouvido aí que entrega um cancelamento de ruído bacana, você vai estar pagando aí em torno aí de R$500 para cima aí, ou até mesmo pegar aí uns AirPods aí que você vai pagar em torno de R$2.600 ou até mais, né, galera? Então, você pode encontrar outras opções no mercado, como por exemplo os Galaxy Buds da Samsung, né, que tem ali, tá em torno ali de 1.000 e pouco, tá? Meu, é tudo nessa faixa. Ou você pode encontrar também outras, né, possibilidades chinesas que entregam aí também um cancelamento de ruído legal, tá? Mas aí tem todo o trabalho da importação. Esse cara já está no Brasil. Você pode comprar pagando aí em torno de R$400 a R$300. Que para mim, por tudo que ele entrega, eu acho que vale muito a pena, tá? Ele também possui aqui uma espécie de modo gamer, tá? E nesse modo gamer, ele entrega ali uma baixa latência. Então, se você está numa partida online, você consegue jogar os seus jogos ali, conversar ao mesmo tempo ali com o seu adversário, tá? Com uma baixa latência, né? É praticamente ali ao mesmo tempo, tá? Sem nenhum tipo de atraso. Então, também isso ajuda bastante. Às vezes você está jogando jogos de FPS, tá escutando os passos ali do seu adversário perto de você e você já pode se antecipar aí a jogada, né? Praticamente em tempo real. Bom, o cancelamento de ruído ativo dele, tá? É um cancelamento de ruído aí bem bacana, não é um dos melhores que eu já utilizei, mas ele é bem efetivo, tá? Ele consegue minimizar aí os danos de até 25 decibéis. Então, se você tá ali do lado de um ar-condicionado, daquela geladeira que faz barulho dentro de casa, ou outros ruídos, ventilador, meu, você vai conseguir inibir isso facilmente com esses carinhas aqui. Logicamente que você vai ter que usar as borrachinhas corretas, né? Para ele também ajudar aí a abafar o barulho. Ele possui dois microfones aqui, tá? E nesses dois microfones também tem cancelamento de ruído, tá? Para que você possa atender as suas chamadas aí tranquilamente na rua ou até mesmo dentro de casa, né? Se você tem aí, você mora numa casa onde os vizinhos são muito barulhentos, é importante você ter um fone aí, né, que entregue esse tipo de qualidade, cara. E isso daí é bem legal. Ah, Bob, mas e a bateria dele? A bateria dele dura? Bom, galera, eu posso dizer para vocês, cara, que a Realme é uma das empresas que eu mais curto em relação à bateria, tá? Desde os seus smartphones a outros produtos que eu testei aqui, as baterias dos caras são incríveis, tá? Vou dar um exemplo a vocês. Só nessa casezinha aqui, ó, junto com os fones, você consegue ter 28 horas de músicas
direta, sem parar, né? Então, ou seja, um dia e algumas horas de música direta. Eu costumo carregar ele aos finais de semana, né? Ou seja, no sábado. Então, eu já tiro esse peso de ter que ficar carregando todo dia esse carinha aqui, né? É lógico que essas 28 horas, né, só chega se você tiver o cancelamento de ruído aí desativado, né? A gente sabe que o cancelamento de ruído, ele é feito através de hardware, então consome um pouco mais de bateria, né? Então, com o cancelamento de ruído ativo, a ROM promete aí em torno de 20 horas, mais ou menos, tá? Então, é bem eficiente em relação à bateria ROM Buds Air 2000, tá? A resistência desse carinha aqui é IPX5, tá? Então, você vai poder executar aí as suas atividades, seus exercícios físicos tranquilamente, sem que ele danifique, né, com algum contato com água. É lógico que você não vai poder mergulhar, o IPX5 é apenas de respingos, né? Então, ele vai, se você soa bastante aí, você pode usar ele tranquilamente. Se você tá na sua caminhada, começou aquela garoa, você pode tomar aquela garoa também, que ele vai suportar. Agora, passou disso, guarda os seus fones, senão você vai danificá-lo com toda certeza, tá? E galera, eu realmente gostei pra caramba aqui desses fones aqui da Realme, tá? Ele tem, cara, um design muito bonito, como eu disse pra vocês, ó. É show de bola. E, cara, eu realmente curti bastante. É lógico que eu tenho que fazer ainda muitos mais testes com ele aqui, tá? Lembrando que se você tiver a fim de comprar um desse daqui, tem links aqui na descrição, comprando por lá, você ajuda demais este canalzinho aqui. Então é isso, galera, nos vemos no próximo vídeo. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho. E temos um compromisso marcado no próximo vídeo, beleza? Um grande abraço do Bob, fiquem todos com Deus, se cuidem e falou, tchau, tchau.